Vai. Vocês vieram pedir essa bênção e Deus não faltará a vocês, de hipótese alguma, porque Ele sabe que vocês se amam, vocês se querem, vocês se atraem, vocês se respeitam, vocês querem ficar juntos, querem formar uma família, um lar, tudo isso é bom aos olhos dEle. Portanto, olha, já se sintam abençoados nesta caminhada que vocês fazem já juntos. Espero que seu dia seja tão maravilhoso, assim como minha vida é desde o dia que te conheci. Estou muito ansioso pela nossa tão esperada noite. Independente do que aconteça, já é o dia mais feliz da minha vida. Te amo muito e vou dar meu máximo para fazer você feliz cada segundo como minha esposa. Divirta-se e até logo. Agora, uma grande salva de palmas. Rafael, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Someday we'll share our home. I found love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be your girl, you'll be my man. And I see my future in your eyes. Well, baby, então eu peço a você que possa beijar a sua mãe, pode beijar. Uma salva de palmas, hein? My arms, barefoot on the grass, while listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this.
Deus, meu pai.